Bom, deixa eu trazer um outro tema aqui, conversar um pouquinho com a Janaína Camelo, porque o ministro do Supremo Tribunal Federal, Nunes Marques, autorizou um inquérito para investigar Luciano Bivar por suposta ameaça a Antônio Rueda, que é o atual presidente do União Brasil. Mais rebuliço aí na história. Vamos conversar com a Janaína Camelo, então. E, Janaína, como é que isso deve acontecer, hein? Conta pra gente. Bem-vinda. Exatamente, Evandro. Boa tarde a todos que nos assistem aqui no 3 em 1. O ministro Nunes Marques, então, ele está acolhendo aí um pedido da Procuradoria-Geral da República, depois de uma ação apresentada pela defesa de Antônio Rueda, que hoje é o atual presidente do União Brasil. Luciano Bivar é o ex-presidente da legenda, né? Então, com essa determinação, Nunes Marques, ele estabelece que a Polícia Federal inicia aí as diligências, né? A investigação desse caso, que inclusive corre em segredo de justiça no Supremo Tribunal Federal. Luciano Bivar, ele é acusado aí por um suposto crime de ameaça contra Antônio Rueda, depois de um caso, a gente inclusive acompanhou tudo isso por aqui, aconteceu em fevereiro, depois de um incêndio aí em duas casas de Antônio Rueda e da família dele, que ficam no litoral de Pernambuco. Inclusive, depois disso, o Luciano Bivar, ele acabou sendo afastado da presidência do União Brasil, porque isso tudo aconteceu em meio à disputa pela liderança do partido, da legenda do União Brasil, né? Essa representação, ela foi primeiramente apresentada na Polícia Civil aqui do Distrito Federal, mas aí por ter o envolvimento de um parlamentar, um deputado federal, então esse caso acabou subindo aí para o Supremo Tribunal Federal. E aí no último dia 5, a PGR então se manifestou ao Supremo, dando uma autorização aí para iniciar essas investigações. A defesa de Antônio Rueda disse o seguinte, que há uma pluralidade de indícios que ligam o parlamentar, o Luciano Bivar, ao incêndio, ainda que não se possa afirmar solenemente a autoria do deputado no caso. Então, agora a Polícia Federal tem 60 dias para concluir aí esse inquérito. E aí, dependendo do resultado desse relatório da Polícia Federal, a Procuradoria-Geral da República, então, decide se apresenta uma denúncia ou não ao Supremo Tribunal Federal contra Luciano Bivar. Evandro. Obrigado pelas informações, Janaína Camelo. E aí, como é que vocês avaliam agora esse movimento contra Luciano Bivar, hein? O que vai pegar para ele, Dávila? O que vai pegar para ele é que agora ele vai ter que responder na Suprema Corte. Essa ameaça ao Rueda, ou seja, a questão partidária vai agora se tornar uma questão cada vez mais pública, aumentando essa divisão interna que eu sempre falo. Ninguém quer abrir mão de ser dono de partido. É algo muito poderoso. Você conta. No caso do União Brasil, você vai controlar mais de 600 milhões de reais ali para distribuir nas campanhas. Imagina como você vai sair. O teu telefone não para de tocar. O candidato chega, pô, presidente, preciso de um dinheirinho aqui para me ajudar na campanha. Todo mundo precisa. No dia que você não é mais presidente, o telefone para de tocar, ninguém dá mais a menor importância, vai virar um deputado do baixo clero. E é isso que está acontecendo. A perda de poder dói. Só que agora tornou-se uma crise não só intramuros do partido, mas uma crise política que vai ser agora julgada no Supremo Tribunal Federal. Piperno, você acha que valeu o esforço? Ou seja, depois de fazer tudo isso para ser investigado pelo Supremo Tribunal Federal? O Dávila me fez lembrar agora do Ulisses Guimarães, né? Porque uma vez, naquela época em que ele era presidente da Constituinte, da Câmara e do PMDB, alguém chegou lá e perguntou para ele, mas deputado, como é que o senhor aguenta? Qual o segredo para o senhor conseguir fazer tudo isso? Ele falou assim, vitamina P, P de poder. Isso aí. Ela livra de qualquer coisa. Poder é bom, né? Enfim, principalmente para político. Agora, eu elogio demais. Eu sou super fã da Polícia Federal, né? Eu acho que é uma corporação que orgulha o Brasil. Mas dessa vez eu só vou fazer um breve reparo. Tá? Eu não gosto muito disso, de notas que dizem, olha, há uma série de indícios, porém, ainda não é possível estabelecer a culpa. É. Então, às vezes, espere estabelecer a culpa primeiro. Tal. Depois se manifestar. De qualquer forma, olha como os políticos estão dando trabalho para a justiça brasileira. Você mesmo, hein? Só do que a gente falou aqui hoje, né? Esse caso, né? A história do Moro, o Chiquinho Brazão, sem contar o ciúme, né? Que acaba, já que a gente está falando de incêndio, queimando, chamuscando reputações no caso lá da PL, lá da, enfim, da energia eólica e tal. Então,
É um momento muito confuso também da política brasileira e de políticos cada vez menores, né? Assim, realmente não só uma perda de tempo, mas é algo muito lamentável a gente ter que ficar discutindo esse tipo de miudeza o tempo todo. Fala, Gustavo Segre. Eu fico de novo com essa questão que está atropelando a justiça processos. Quando a Polícia Federal, e concordo com o Piperno, uma instituição de altos valores, muito reconhecida, muito elogiada, faz uma investigação, a investigação seria, a partir do delito, busca objetivamente os possíveis responsáveis. Aí apresenta a sua investigação para o Ministério Público, que acolhe ou não, e o Ministério Público leva para a justiça, que acolhe ou não. Esse é o processo, o rito jurídico. Mas quando você tem uma diferença dizendo, oh, Polícia Federal, aqui estão os fatos, verifica se não tem nada contra Alangani. Não, peraí, mas Alangani, que fez Alangani para eu ter que incluí-lo? É como que a gente vai atrás, acontece a mesma coisa com vários processos envolvendo o ex-presidente Bolsonaro, em que a situação é, tenta encontrar alguma coisa que possa implicar, nesse caso o Bivar. E talvez ele tenha feito essa ameaça, o que é deplorável por todos os lados, mas isso não necessariamente coloca ele como um autor, seja material, intelectual, de um delito, do crime, do incêndio. E essa, não temos provas, mas verifique, porque pelos indícios é muito risco para a justiça, para a Polícia Federal investigar quando tem que ter uma orientação. Ou seja, eu preciso, sei lá quem for, preciso que a Polícia Federal encontre alguma coisa contra o Alangani. Não é assim que a investigação deveria fluir. Deveria fluir a partir de um processo em que, se Alangani aparece, maravilha, mas se não aparece, por que vai incluir ele na investigação? Fala, Gani. Eu acho que nesse caso foi cumprido o devido processo legal, né? Então, por enquanto, ele não é réu, ele está na condição de investigado, a Polícia Federal pede para investigar, ele tem foro privilegiado, prerrogativa de função, o Supremo Tribunal Federal autoriza, como deve ser, ou Ministério Público ou Polícia Federal pede a investigação, Supremo autoriza, agora a polícia vai investigar e vai ter ali algum indício ou não, e vai apresentar, né, se ele deva, se ele é culpado ou não, para o Ministério Público apresentar a denúncia, né, para o Supremo Tribunal Federal. Mas a gente está num tempo tão estranho, Evandro, que às vezes a gente vê pessoas sem foro privilegiado, sendo conduzidas pelo Supremo Tribunal Federal, Ministério Público fica de lado, não oferece a denúncia, o Supremo age de ofício, que quando a gente vê um caso assim, certinho, começo, meio e fim, e até chama atenção nos dias de hoje.